Agora vamos falar dos benefícios físicos. Passear mantém o cachorro ativo, fortalece músculos e articulações, melhora a circulação e previne a obesidade. Infelizmente, muitos cachorros sofrem com sedentarismo, porque passam a maior parte do tempo dentro de casa. E isso traz problemas de saúde como diabetes e até doenças cardíacas. Um simples passeio de 30 minutos já pode transformar a saúde do seu pet. E não é só o corpo que agradece. O passeio também faz bem para a mente do cachorro. Sabe aquele cachorro que destrói sofá, morde chinelo ou late sem parar? Muitas vezes isso não é malcriação. É simplesmente energia acumulada. É falta de estímulo mental.